Saúde dos enfermos, ouvi-nos, ó Mãe, ouvi-nos, Maria. Saúde dos enfermos, ouvi-nos, ó Mãe, ouvi-nos, Maria. Mãe do Filho desprezado, atendei, estai conosco. Ele sabe as nossas dores e consola as nossas feridas. Saúde dos enfermos, ouvi-nos, ó Mãe, ouvi-nos, Maria. Mãe do bom samaritano, atendei, estai conosco. Ele unge as nossas chagas e dirige os nossos caminhos. Saúde dos enfermos. Irmãos e irmãs, estão conosco os senhores padres salesianos, responsáveis pela pastoral juvenil de toda a Europa, a quem damos as boas-vindas em nome do Santuário, e presido o senhor padre salesiano, que está conosco também. Temos as imagens dos santos pastorinhos para que nos recordemos que começa hoje a novena da solenidade dos santos Francisco e Jacinta Marto, que celebraremos no próximo dia 20. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Unimo-nos para que o Senhor esteja entre nós. Nesta experiência de comunhão que é a sua Igreja, estamos reunidos para louvar, para trazer o que o nosso coração vive, o que o nosso coração é. E aqui, aos pés da Mãe de Fátima, neste dia em que também a Igreja faz memória da aparição em Lourdes, através desta Mãe bondosa, entregamos ao Senhor, ao Seu Filho, através das Suas mãos, as nossas intenções, as nossas motivações, a missão que nos é entregue viver. Tudo é para o Senhor. Para celebrarmos com dignidade, reconhecemos humildemente a nossa fraqueza, os nossos pecados e pedimos perdão, rezando. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus que é Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna.
dizermos: Vinde em auxílio da nossa fraqueza, Senhor de misericórdia, e concedei que, celebrando a memória da Imaculada Mãe de Deus, sejamos purificados dos nossos pecados, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, quando Jeroboão saía de Jerusalém, veio ao seu encontro o profeta Aías de Silo, que trazia um manto novo. Estavam os dois sozinhos no campo. Aías pegou no manto novo que trazia e rasgou em 12 pedaços, dizendo a Jeroboão: Toma para ti 10 pedaços, porque assim fala o Senhor Deus de Israel. Vou tirar Salomão do seu reino e dar-te-ei 10 tribos, ficando ele, no entanto, com uma tribo, em atenção ao meu servo David. E a Jerusalém, a cidade que eu escolhi entre as 12 tribos de Israel. E as 10 tribos de Israel separaram-se da casa de David até ao dia de hoje. Palavra do Senhor. Contigo um Deus alheio, nem adorarás divindades estranhas. Eu sou o Senhor, o teu Deus, que te fez sair da terra do Egito. Eu sou o meu povo não ouviu a minha voz, Israel não me quis obedecer. Por isso entreguei à dureza do seu coração, e eles seguiram os seus caprichos. Eu sou minha voz.
povo me escutasse, se Israel seguisse os meus caminhos, num instante esmagaria os seus inimigos, deixaria cair a mão sobre os seus adversários. Eu sou o Senhor teu. Senhor, o nosso coração, para recebermos a palavra do vosso Filho. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus deixou de novo a região de Tiro e, passando por Sidónia, veio para o mar da Galileia, atravessando o território da Decápole. Trouxeram-lhe então um surdo que mal podia falar e suplicaram-lhe que impusesse as mãos sobre ele. Jesus, afastando-se com ele da multidão, meteu-lhe os dedos nos ouvidos e com saliva tocou-lhe a língua. Depois, erguendo os olhos ao céu, suspirou e disse-lhe: Efatá, que quer dizer, abre-te. Imediatamente se abriram os ouvidos do homem, soltou-se-lhe a prisão da língua e começou a falar corretamente. Jesus recomendou que não contassem nada a ninguém, mas quanto mais lho recomendava, tanto mais intensamente eles o apregoavam. Cheios de assombro, diziam: Tudo o que faz é admirável. Faz que os surdos ouçam e que os mudos falem. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos, que bom é escutar esta palavra de Jesus. Este Jesus que nos continua a falar constantemente e com todo o carinho, com toda a proximidade. Este Evangelho que acabamos de escutar
revela exatamente esta intenção do amor de Deus na pessoa de Jesus. Este Jesus não é distante. É aquele que está ali, que toca, que comove aquele que se aproxima dele. Esta experiência deste homem surdo, meio mudo, que solução de vida é que tem? Encontra em Jesus, porque se aproxima dele, a sua alegria, a sua salvação. A sua experiência de, vamos dizer, de renascer espiritualmente. É uma experiência porque se aproxima de Jesus. E nós fazemos esta mesma experiência, de com frequência confirmarmos no coração de Jesus os nossos desejos, as nossas necessidades, as nossas preocupações, aquilo a que somos enviados e a quem somos enviados. Tudo necessita desta proximidade íntima. Jesus, venho aqui a ti. Usando este contexto do texto de hoje, toca-me, cuida-me, faz em mim aquilo que sabes que eu necessito. Esta é a experiência de Deus em nós. E, portanto, hoje a alegria de celebrarmos mais uma vez esta experiência de encontro com Jesus na Eucaristia. É o centro da nossa fé. Este deixarmos-nos tocar por Jesus, pela sua palavra e pelo seu amor. Por este poder que renova, por este poder que salva. Jesus é o mesmo de há 2000 anos. Este Jesus que, como dizia o texto, todos se maravilhavam das suas feituras admiráveis, das suas realizações incríveis. E por que Jesus fazia isto? Porque amava, porque veio para mostrar este amor verdadeiro, total. E nós estamos aqui para que possamos ser tocados por este mesmo amor. Esta experiência direta do amor de Deus, nós encontramo-la. Encontramo-la nas nossas experiências de vida, encontramo-la quando estamos especialmente no sacramento da Eucaristia e vivemos a Eucaristia, mas também a encontramos quando nós próprios nos transformamos nesta experiência de amor para os irmãos. Não somos só receptores, aqueles que beneficiam. Somos aqueles que somos mediação para todos os outros. E Jesus habita-nos e está em nós para esta missão. Para sermos esta experiência do seu amor, não das nossas coisinhas, do seu amor. E esta é a experiência que descobrimos também em Maria, esta senhora de Fátima, esta senhora de Lourdes, como também fazemos memória. Ela é a mostra clarinha de que a sua vida ganha todo o sentido quando recebe de Jesus e dá a Jesus. Este é o sentido pleno também da nossa vida como discípulos de Jesus. É o centro da nossa existência. Não duvidemos. Vivemos desta experiência de amor para mostrar e ser amor hoje. O mundo precisa deste amor de Jesus, em mim, com toda a humildade, com toda a simplicidade, com algumas fragilidades. Mas não deixamos de ser amados para expressar o amor, para repartir o amor. Peçamos esta boa Mãe do Céu que nos ajude a viver assim disponíveis, disponíveis e centrados, focados neste seu Filho, para sermos expressão clara do amor de Deus a todos. Que assim seja.
Irmãos, a Imaculada Mãe de Jesus, nas suas aparições em Lourdes, despertou um movimento de esperança em favor dos que sofrem no corpo ou no espírito. Por sua intercessão, invoquemos a Deus, nosso Pai, dizendo com alegria: dai-nos, Senhor, um coração novo. Dai-nos. Pelo povo santo de Deus, para que, à semelhança da Virgem sempre fiel, dê testemunho da sua fé no meio do mundo, oremos por intercessão de Maria Imaculada. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos nossos pastores, para que, imitando a Virgem de Nazaré, anuncie a boa nova aos doentes e aos pobres, oremos por intercessão de Maria Imaculada. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos que cuidam dos doentes e dos idosos, para que sejam um sinal vivo, como a Virgem Maria, da solicitude de Cristo pelos humildes, oremos por intercessão de Maria Imaculada. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos pais e mães de toda a terra, para que, à luz das aflições da Virgem Mãe, aprendam a pôr a confiança só em Deus, oremos por intercessão de Maria Imaculada. Dai-nos, Senhor, um coração. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que, invocando a Virgem Santa Maria, esperança nossa, recebam o dom de perseverar na fé cristã até ao fim, oremos por intercessão de Maria Imaculada. Dai-nos, Senhor, um coração. Senhor, que fizestes da Virgem Imaculada a mulher sempre atenta às necessidades dos homens, dai-nos a graça de fazer tudo o que o vosso Filho nos disser, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Rezemos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem,
Ele que, ao nascer da Virgem Maria, não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na memória da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora, resplandece no caminho da nossa vida, como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e no sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso administrador apostólico António e o nosso bispo eleito José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Senhor Jesus, rezamos como nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entres em meu reino. Mas dizei-me a palavra, serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Nell'accostarsi a ricevere la comunione, tutti devono mantenere la distanza di sicurezza. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. Al desplazarsi para comulgar, todos devem guardar la distanza di sicurezza. La Sagrada Comunione si distribuirà solamente nella mano. Pour recevoir la Comunione, nous devons tous respecter la distanza di sicurezza. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main.
Espírito Santo nas entranhas da Virgem formado. É o pão descido do céu para dar a vida ao mundo. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. E sangue de Jesus para a nossa salvação da Virgem Santa nascido é o maná do novo povo de Deus, peregrino da terra da promessa. Virgem feito carne, este pão que comemos é a tua carne para a vida eterna. O pão que comemos e o vinho que bebemos. Deus,
A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou Oremos. Senhor, que nos alimentastes neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O presidente da nossa celebração vai agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e da piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos, continuação de um santo e feliz dia. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Virgem Santa.